Olha aí, galera, mais uma partida sensacional pela Acer Team Story Cup. É o jogo entre o Vortex e o jogador Hope. Vamos nessa, galera, porque a partida já começou e a gente vê aí o jogador Vortex começando na região superior esquerda contra o jogador Hope começando na região inferior direita. O mapa é Belshire Vestige. E olha aí o jogador Hope mostrando a que veio aqui pela Acer Team Story Cup numa série espetacular. Fazendo família aqui o jogador Hope, hein? Vortex tem que ficar esperto, cara. Porque se o Hope levar, se ele mostrar o ZVZ dele, se o Hope tiver com o Zerg contra Zerg dele tão afiado quanto o Zerg contra Protoss e o Zerg contra Terran, meus amigos, nós teremos aí um ace match muito cedo para a equipe Mouse Sports, favorecendo a equipe Mouse Sports. Então, uma situação complicadíssima vai entrar a equipe Caronte e Sports Club. Tá nas mãos do Vortex voltar esse resultado, voltar esse placar até uma situação um pouco mais interessante para a equipe Caronte, porque 3-1 é uma desvantagem grande, são 2 pontos de vantagem e a véspera do Ace Match é uma coisa muito complexa. Porque se o Hope ganhar isso daqui, vai para 4-1, 3 pontos de vantagem e qualquer um que entrar pela equipe Caronte vai ter que ganhar 4 partidas em seguida para ganhar. Então vamos lá, pessoal. O jogador Hope com a sua expansão natural já aberta. O Vortex também, bem próximo à abertura dos dois. A aceleração metabólica também dos dois jogadores vai sendo feita praticamente sincronizada. Tô achando muito interessante como eles estão sincronizados aqui, como tá semelhante à abertura dos dois, como tá igualzinha. E pessoal, uma coisa curiosa é que o ninho de Tatu Bomba está sendo aberto pelos dois. Ao mesmo tempo, só que em posições diferentes, olha. Na base principal do Vortex, onde o Tatu Bomba está sendo feito aqui, logo em cima da rampa, na expansão natural do jogador Hope, o ninho de Tatu Bomba está sendo feito na região externa, que bem exposto, na verdade, o ninho. Bem ostensivo mesmo, esse ninho de Tatu Bomba. E na prática, o que vai acontecer é o seguinte: isso aqui vai acabar virando uma guerra de micro. O Hope ainda não começou a fazer o seu antro. O Vortex já decidiu fazer uma subida tecnológica aí para o antro. O jogador Vortex, inclusive, abre três extratores. Ele já coloca os seus quatro extratores. Enfim, já vai preencher os seus quatro extratores, abrindo mais três, porque ele já tinha o primeiro, obviamente. Nesse momento, o jogador Hope não começou a fazer o seu antro ainda e vai jogar com baratas. Ele abre mais dois extratores na sua expansão natural. Não abriu o quarto ainda. E, pelo visto, não deve abrir o quarto. Vai jogar com grande quantidade de baratas. Eu tô sentindo que o Hope quer encaixar um timing sobre o Vortex. Que basicamente é o seguinte: o Vortex, ao abrir esse antro aqui, colocar esse monte de gás, ele dá indícios de que ele vai investir bastante em tecnologia. Não tem como o Vortex aproveitar todos esses extratores aqui sem desovar a tecnologia. E é batata, vem aí pináculo para ele. Não vai ter jeito, porque é claro, ele vai tirar um monte de zangão da linha de minérios para ir pro gás. E se ele não desovar esse dinheiro em gás, não vale a pena. Então vem aí o jogador Hope, justamente encaixando um ataque com seus Ignidos e Tatus Bombas na expansão natural do Vortex, completamente indefeso. Aqui o jogador Vortex, muito pressionado nesse momento, vem saindo um caminhão de barata para ele. Olha aí, o jogador Vortex já viu a base do Hope, viu o que está saindo dali. As baratinhas já estão saindo a milhão da base Zerg. Eu quero ver uma coisa: ele não tem a reconstituição glial, porque ele não tem o antro ainda. O Hope vai para um meio all-in de duas bases, fazendo muita agressão. Lagarta espinhosa sendo feita aqui para o jogador Vortex para se defender. As mutaliscas não estão saindo ainda, tá ficando pronto ainda o pináculo. No meio do mapa, os Ignidios que estão se transformando em Tatus Bombas são encontrados, são agredidos. Vem para cima o jogador da equipe Mouse Sports, com as baratas quebrando tudo, mas o Vortex é muito experiente, ele não vai deixar perder tão facilmente. Lagarta espinhosa ataca, Tatus Bombas estouram uns nos outros. Vem os Ignidios tentando ajudar, vai, quase consegue uma conexão perfeita ali, vai para linha de minérios. O jogador, excelente troca de Tatus Bomba. O jogador Vortex é atacado, perde uma rainha. A lagarta espinhosa em cima vai cair. Os Ignidios atacam. A outra lagarta espinhosa também divide as unidades. Começa a produzir as mutaliscas. O jogador da equipe Caronte Sports Club. Mas o Hope consegue fazer esse ataque funcionar. Vem pra cima. O jogador da equipe Mouse Sports derrubando tudo na base Zerg. Mais Tatus Bomba sendo feitos. As mutaliscas têm que agir rapidamente. Vem pra cima com as baratas. Vai fazer as baratas funcionarem como se fossem campos de força. Tatus Bombas ficando prontos. Vão matando muita barata. Muito trabalhador aqui no jogador Vortex. Ficam prontas as mutaliscas, mas vai demorar muito para elas conseguirem defender as unidades
Tá, tuas bombas estouram na linha de minérios da base principal. Vortex vai sendo atacado sem parar. É GG! A vitória do jogador Rogue! Está possuído esse garoto! Que espetáculo, cara! Que espetáculo! Fantástica jogada aí do jogador Hope! Nossa, cara! Encaixou mesmo, cara! Encaixou mesmo o timing ali! Nossa, cara! Veio com tudo no Vortex! O Vortex, as mutaliscas ficaram ali no ar, olhando uma pra cara da outra, assim, falando pras rainhas ali embaixo, fala: sério, o que vocês querem que eu faça, velho? O que vocês querem que eu faça? Olha quanta coisa tem aí, eu não consigo matar isso. Não dá tempo. E foi o que aconteceu, literalmente. A barata não tinha aprimoramento nenhum, não tinha porcaria nenhuma, mas como barata já é parruda por natureza, o jogador Zerg simplesmente, o jogador Zerg da equipe Mouse Esports, simplesmente falou: velho, você não vai conseguir matar a tempo, eu vou matar muito mais coisa até você matar minhas baratas. Perdeu muito trabalhador, olha só, o jogador Vortex perdendo uma quantidade absolutamente brutal de trabalhadores, terminou a partida com coisa na ordem de 20 trabalhadores ativos, né? 20, 15 trabalhadores, muito agressivo mesmo. O jogador Hope, espetáculo. Galera, é 4-1, favorecendo a equipe Mouse Esports.